Oiê, aqui é a Ju. Tô aqui no Lesteiros Aventureiros hoje pra mostrar pra vocês. Que é a Ju! Bem-vindo a mais um Lesteiros Aventureiros! Lesteiros Aventureiros! Tô aqui com o Shiryu, o cavaleiro de prata, de bronze. De Atena, cavaleiro de Atena. Dá muito trabalho fazer esse cosplay. Caramba. A gente. Foi eu e falei. Passa na frente, filha da. Filha da puta, é tudo filho da puta. Sim, sim, leva muito trabalho. Quem fez foi eu e um colega meu, ele fez a maior parte. E a gente fez de papelão. Ele usou um programa que se chama Papercraft. E aí ele usou todas as técnicas que tinha pra fazer os moldes e tal, as peças e tal. E demorou cerca de 6 meses. Vamos lá, agora eu tô com o Valdeci Danilo, que desenvolveu um jogo muito bacana, que é o Hero Feto. Este jogo, pero es brasileiro, así que vamos a combinar nuestras habilidades. Se chama Hero Feto. Perfeito, vamos a arrancar. Fala um pouco pra gente, qual foi a ideia, como você criou esse jogo? Bem, eu criei esse jogo por causa de umas postagens do Facebook que eu fiquei vendo. Postaram, aí tinha muita gente que era a favor e muita gente contra, aí tava esse assunto falado no Facebook. E é um assunto de aborto, é um assunto muito polêmico, né? Aí eu fui analisar no Facebook, ou na Play Store também, se tinha algum jogo relacionado, ou algum tipo de dispositivo tecnológico falando sobre isso, um jogo, sei lá. Aí eu pesquisei e não achei nenhum, aí eu, beleza, eu vou criar o primeiro. De uma oportunidade, né? De uma oportunidade, aí criei. Tenho que sair. Me rebordaram, guacho. Me cortaram todo, amigo. Aí eu fiquei, assim, surpreso, porque eu não sabia. Eu fiz na solução, assim, só pra ver se ia engajar o pessoal ou não. Até agora, o povo tá gostando muito. Ah, isso é muito bom, né? E aí, pessoal? Estamos aqui com a figura chamada Johannes Andemore. E esse cara aqui tem um projeto de vida. É verdade. É um projeto de vida. Então, eu tô divulgando meu projeto de 20 anos, que é baseado em contos, música e games. E em 2001 eu comecei a escrever a série Contos do Mundo Desconhecido. E com ela, os livros, né? Eu fiz músicas para minha banda, que é o Andemore. E das músicas, eu fui até 2011, quando eu escrevi o último conto, que é O Segredo do Lago de Luz Perene. E essa banda era de quê? De rock? Power Metal. Excellent! E eu tinha sempre, desde pequeno, né? Acho que todo mundo tem um grande sonho de fazer um jogo. Mas não dava. E agora em 2018 deu. E aí eu fiz o Critias, o Misterioso Mundo Desconhecido. Esse menino fica passando na frente da câmera, essa lá que não tem pai não, né? Ela tem que encontrar o lago de luz perene e entender esse porém de por que a luz do lago não se apaga. Oi, meu nome é Sabrina e hoje eu quero ser lesteira por um dia. Nós estamos aqui com o Antônio, Doutor Estranho. Você tá gostando do evento? Tô, tá bem legal, divertido. Muitos jogos,
K-pop é uma porcaria, mas fazer o quê, né? Tem que ter. Você que fez o seu... Você que fez o seu cosplay? Algumas partes. Eu fiz o olho de Agamotto, o anel, isso aqui. O resto foi minha tia que costura. Ela que faz. Quanto tempo demorou pra fazer? Foi um dia todinho. Esse cosplay foi feito um dia antes da Comic Con. Eu terminei ele 6 horas da manhã, saí da casa da minha tia, fui direto pra Comic Con. Agora ficou bem barato, porque a gente usou mais papelão pra fazer tudo. Então foi bem barato, de certa forma. Onde é que eu tô? Eu ouvi isso aí, pô. A galera tá passando na frente. Ah, é tudo filho da... Porque é assim que Magneto voa, né? Eu não sei se eu sou normal, tá? Isso aí eu não sei. Mas talvez eu não tenha o DNA X. O cromossomo X, sei lá. Sim, senhor. Como é que tu vai fazer? Tu faz o quê com quem não tem? Mas... Esse tá um roteiro legal pra caralho. Puta que pariu! Então o que, é que você faz com o ser humano que não é X-Men? Mata. Então mete o poder, não é? Onde é que eu tô? Obrigada por ter me dado um tempo pra te entrevistar. De nada. Até a próxima. Até. Qual a nota que você dá à nossa entrevistadora? 10, foi 10. Foi bem, foi bem. Foi bem? Muito bem. Tá enferrujado. Tá enferrujado, é Magneto? Lá, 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 lá. K-pop da leste aqui. É o K-pop? É K-pipoca? Ah! Vai, dança, dança, lá, lá, lá. Eu tô. E aí, pessoal? Eu tô sem voz, Kelme. Tô com o grande Kelme aqui, produtor aqui do evento. E aí, galera, leste. Excellent! Como é que é aí trazer esse evento pra o Espaço Alfândega? Quais os desafios? Pois é, né, cara? A gente começou em 2009 com esse evento. Por incrível que pareça, em algumas ruas aqui próximas no Recife Antigo também, né? E daí a gente foi migrando, a cada ano a gente fez crescer esse evento. É, a gente tem aquela coisa bem bacana de dizer que o primeiro museu do videogame aqui de Pernambuco foi nosso, né? Que a gente trouxe pra cá também nesse mesmo ano. E daí a gente foi migrando e devagarinho a nossa ideia a gente conseguiu, que era trazer todo tipo de videogame, né? Desde os retrôs aos mais atuais. Para dar acessibilidade para absolutamente todo mundo, né? Para quem tem videogame em casa, quem não tem. E para quem tem, vir competir com outras pessoas também. Então tem um pouco de tudo isso aqui. Mais gratificante, assim, é um evento gratuito, né? A gente tá coletando alimentos aqui para quem queira trazer alimentos também para algumas instituições carentes e tudo, e para principalmente para os desabrigados das ruas do Recife também. Mas como você falou, essa questão é gratificante ver que a gente faz essa ponte entre a família, que eu falo muito sobre isso, e tá rolando bastante isso aqui. Aqueles pais que estão jogando Atari com os filhos bem pequenininho assim. Tá muito bonito. Tá, a galera tá curtindo pra caramba. Tá lotado aqui. Projetos do futuro aí, de Kelmer.
Produção Kelmer, PowerCon. É, Cidadão Kelmer Produções, né? Pronto. A nossa produção que tem esse selo PowerCon, entre outros também. O nosso objetivo é poder fazer essa mini turnê. A gente está com a turnê Adventure, que é justamente seguindo por vários locais aqui. A gente está fazendo esse shopping, está fazendo diversos shoppings também, podendo trazer mais interatividade entre a galera e o máximo possível de entretenimento também, né? Nossa! E aí, foi difícil trazer esse bicho aí? Rapaz, eu acho que quem que vai poder dizer isso aí é o Luiz, né? Aqui da Gracon, que além de ser um parceirão também, né? Conseguiu uma galera grande, né, pra trazer esse rapazinho pra cá, né, que tá fazendo. Tem que malhar, hein, pra trazer aí. Não, já tem que malhar pra poder, olha os braços do cara aí, velho. É isso aí, galera. Ano que vem tem mais. Se Deus quiser. Esse ano tem mais coisa? Tem mais umas novidades, a gente só não pode soltar ainda, porque tá só esperando liberarem as datas. É, mas tá vindo muito mais coisas aí, se Deus quiser, certo? Muito obrigado a todos vocês que acompanham esse canal maravilhoso aqui desse meu amigo também, que tá voltando com tudo também, né? Valeu, um abraço aí, Kelmer.